got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. E aí, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala com vocês é o Auro. Pessoal, estamos aqui de volta com o Ricore. Estamos onde paramos o episódio anterior, tá? A gente tem que fazer a missão Zona de Exclusão, passo pelas areias interneirantes para ir à Torre do Éden. Estamos aqui da onde paramos, tá bom? Lembrando que essa série eu estou gravando em off para lançar na época da semana, Natal, e se possível também ali nos dias do ano novo, porque eu vou estar viajando, vou estar de férias, né, de tudo. Então eu não vou conseguir estar fazendo vídeo, então eu estou antecipando, tá bom? Pra quem quer hoje paraquedas aqui no vídeo, tá bom? Se inscreva no canal, comente, compartilhe, assim vocês me ajudem mais crescimento do canal. Lembrando também que eu estou fazendo live, faço live desde quando eu comecei o canal, né? Comecei pra valer. Então pra quem não quer perder as lives, eu faço aqui no próprio YouTube agora em diante, né? Mas também eu faço em outras plataformas, vai ter o link na descrição, tá bom? Deixa eu ver uma coisinha rapidamente aqui. Antes de eu começar, tá ok, show de bola. Vamos lá. Então, tá bom? Vamos continuar nossa missão. Vocês podem ver que o meu rosto agora deu uma melhorada, né? Eu tava mexendo no filtro da câmera. Eu acho que ele ficou melhor assim. Não sei se ele tá escuro, se tá claro, mas enfim, depois vocês comentem pra mim nos comentários. Show de bola. Vamos lá então interagir. Vamos ver o que a gente consegue fazer, né? Eu também dei uma mudada um pouquinho na iluminação, no brilho do jogo, tá bom? Deixei um pouquinho a coisa mais escura, acho que ficou melhor desse jeito, tá bom? Depois vocês podem estar comentando comigo. Mas vamos seguir essa história. Show de bola, hein? O jogo tá bonito, o jogo tá bonito. Só tenho que ir pra cá. Tá falando que eu tenho que vir pra cá? Ah, é. Eu esqueci o que eu tenho que fazer. Eu tenho que coletar isso aqui, ó. Cadê? Eu tenho que coletar os... São 16... desse núcleo aqui, ó. Baía solitária? Não. Cadê? Aqui, ó. Isso aqui, ó. Núcleo prismático aqui, ó. Tem que coletar... É 16. Eu tenho... Quantos que eu tenho agora? Eu tenho... Aqui não tá mostrando? Eu acho que eu tenho... Cadê o inventário? Eu tenho 13, então eu preciso coletar mais 3. Ó, aqui tem aqui. E tem aqui também. Deixa eu viajar rápido pra cá. Putz, velho. Será que aqui dá? Vamos viajar rápido pra cá, então. Ver o que a gente consegue fazer. Vamos ver o que nós conseguimos fazer. Lembrando que o Ricore é um jogo exclusivo de Xbox, tá bom? Eu tô gostando muito de jogar o game aqui com vocês. Mas eu fiquei muito triste, né? Porque ele não foi continuado, né? Não sei se não deu muitas vendas pra Microsoft, mas eu fiquei meio chateado, né? Tem que ir pra cá, ó. O jogo é um joguinho bem simples, meio arcade, né? Não é aquele arcade... Nossa! Olha o robôzão. Toma. Ai, ai, vou morrer assim. Toma. Olha o robô já foi. Cara. Toma.
Ah, morri, velho. Maldade. Morri. Não tem problema, vamos lá. Aí, tá vindo aí de novo. Nossa, quase, hein? Errei. Ah, fui. Consegui, hein? Dessa vez consegui. Tá, eu tenho que ir pra lá, ó. Eu tenho que vir pra cá. Vamos lá, então. Que azul agora. Eu abri na amarela, azul. Pronto, sem munição. Aí foi. Cara, esses bichinhos tem hora que dá raiva, velho. Tem hora que dá muito... tem hora que dá muita raiva esses bichinhos. Olha lá. Toma, errei. Aí pegou lá o do fundo. Aí, arma aprimorada. Cadê, cadê, cadê? Ali, ó. Será que é isso? Deixa eu ver. Ó, tem um baúzinho bem aqui no cantinho. Espero que seja bom. É, peguei uns diagramas aqui, tranquilo. Mas não é isso que eu quero. Eu quero outra coisa. Ah, eu tenho que pegar um, dois, três. Ó, um, dois, três, mas são quatro. Putz, velho. Ah, vou voltar lá pro primeiro mapa, que lá tem bastante. Deixa eu ver, ó, viagem rápida. Não tem como, vou ter que ficar caçando aqui, não é? Vou voltar pra cá, ó, vai. Nossa, esses núcleos... vírus mágico aqui tá sendo chato caçar, hein? Pelo amor de Deus. Ah, meu Deus. Toma. Toma, ai. Mostra pra ele. Vermelho. Cadê o outro? Ai, cara, eu vou morrer com essa investida, velho. Aí. Cara, os bichinhos muito chato, velho. Deixar o robozinho agora, né? Ah, tá falando que tem um pra cá. Aqui, ó. Provavelmente é ele, ó. Aí veja comigo.
Tá pra cá, ó. Eu não sei pra onde... Ah lá, achei ele. Achei. Tranquilo. Agora você vai pegar os outros. O planqueta tá pra... Ah, já até vi já a fumacinha. Fumacinha não, o... A luzinha dele piscando de fundo. Não sei se vocês estão conseguindo ver certinho comigo. Aí, mais um já foi. Agora falta outro pra cá, ó. Só que eu acho que ele tá aqui em cima dessa plataforma. Ah lá, o que eu falei? Ele tá em cima da plataforma. E como que eu faço pra subir lá? Não sei. Eu não sei como que eu faço pra subir lá. Será que é por essa pedra? Ó, tem que ir de lá, ficar pra cá e... De... Vamos tentar. Acho que é isso, né? Não. Cara, como que eu faço pra subir no troço, gente? Será que consigo? Acho que eu não consigo subir aqui. Putz, velho. Ativei. E menino, agora vamos voltar lá. Só cheguei pertinho, foi graça. Graças a Deus. Vão seguindo ele, olha que bonitinho. Só abre aí, meu filho. Ui. Bora. Aqui, ó. Núcleo prismático. Mais um. Faltam dois. Esse aqui. Nível... Oi? Eu não sei o que eu tô fazendo, mas vamos lá, que né, falou. Mudanças no arsenal. Falou que eu tenho 14. Tá, novo objetivo, objetivos secundários. Ui! Ai!
hora que tiver pra lá, que tiver voltando, que eu vou. Tá ali o negócio de pular, ó. Tá aí agora. Ai! Tá, pensei que ele ia me dar algum tipo de impulso, mas não. Não foi isso que aconteceu. Cara, é agora. Eu não sei o que eu faço. Ui! Cara, eu não sei o que eu faço. Ah, o objetivo secundário tem tempo. Ah, não quero não. Não tem tempo, não tem como fazer. Sair daqui. Cancelar. Viagem rápida. Deixa eu sair dessa masmorra aqui. É a maior coisa que eu... que eu vou fazer. Só preciso pegar esses núcleos para dar continuidade na... Aqui tem mais? Aqui, ó. Tem outro aqui, ó. Então, eu tenho que seguir para cá, ó. Ih, lá vem os doidos ali. Bora, não vou ficar enfrentando eles não. Vai, bora. Vem comigo, doido. Vem comigo, deixa eles lá. Ih, tem um grandão aqui, ó. Tem munição. Ai. Ai, droga. Ai. Azul. Cara, ele bugou bonito o negócio. Vai, meu filho. Aí, mini Johnson. Cara, que doideira isso aqui. Tá. Esses núcleos, ele tá pra cá, esse núcleo, ó. Aqui mais perto, né? Que aí tudo eu pego tudo bonitinho. Tá pra lá, ó. Ou é esse aqui? Extrair? Bora, bora, bora. Ih, meu filho.
Bora. Toma. Tração imediata. Acho que falta mais um então, né? Eu já tô com 15. Extrair. Ué, extrair. Show de bola, hein? Mais um núcleo. 15, são 16 que eu preciso pra abrir aquela porta. Tá, vamos dar outra olhada pra cá. Pra cá não tem mais nada. Tem aqui, só que aqui eu não tô conseguindo vir aqui, ó. Outro pedaço de outro mapa. Aqui tem. Vou botar a viagem rápida aqui, ó, que é do lado. E lá pegar ele. Pegar o núcleo plasmático. O plasmático núcleo. Vamos lá então. Só que eu tenho que vir pra cá, né? Nossa! Caramba! Tem que descer isso? Mas é que tem areia. Se eu cair ali, eu morro. Putz, como que eu vou pra lá? Porque se eu cair ali, eu morro. Putz, velho. Acho que eu não podia ter vindo aqui. Ah, acho que ele tava ali naquela pedra. Deixa eu fazer viagem de novo. Vou fazer viagem rápida de novo. Aqui, ó. Ele deve estar... alguma coisa... ah lá, ele, ó. Já vi onde que ele tá. Só que o problema é como que eu vou fazer pra chegar lá. Esse que é o B.O., Ronaldinho. Eu preciso chegar lá. Ui, susto. Vai. Ué. Seth, vamos. Ué. Ah, tá de sacanagem. Que o negócio que não tá andando. Ó, oh, eu que era burro, não era pra ele andar. Pra cá. Tem nada pra cá? Gente, como que eu vou fazer pra chegar lá então? Ali tem um, ó. Ah, tem um aqui perto da entrada. Vamos ver se vai ser mais fácil de pegar. Tô todo me enrolando aqui no negócio.
Vixe, tem um amarelo ali. Pegou. Ó, o cara subiu lá em cima. O cara subiu lá em cima. Ui! Bora, bora, bora. Ó, o vermelho, outro vermelho. Nossa, esse aqui é grandão, hein? Bora. Amarelo. Opa. Nossa, trancado. Tá tendo mais o bicho aqui? Ah não, velho. Ah, não sobe aqui a personagem. Aí. Não sei se eu podia fazer isso aqui, mas eu fiz. O negócio tá pra cá, ó. É droga. Ah, vou vir pra cá, velho. O jogo é muito chato. Cara, ele me informa onde que é certinho o negócio, tem que ir. Não tem jeito de descer. O jogo não tá informando certinho. Ih, ó, que verdão lá. Cara, que coisa estranha que é isso. Cara, esses cachorros vão me foder, esses cachorrinhos. Ó. Vambora. Deixar eles lá. Ele tá falando que tem um pra cá, ó. Aqui, ativar. Será que era aqui? Aí, menino Johnson. Aí, pegamos a bolinha. Temos a 16 para passar na porta, hein? Temos os 16 que ela pede. Agora a gente consegue chegar lá. Não sei como, a gente consegue. Aqui, ó, tem uma viagem rápida. Ah, é aqui que eu tenho que vir agora, né? Fazer essa viagem rápida. A gente consegue ir lá tranquilamente agora. Pra quem tá se perguntando, é o Rodrigo que às vezes participa das lives aqui passando. Quem não sabe, eu faço, né? Meu estúdio barra sala é na sala aqui do apartamento. E o apartamento que eu moro tem um quarto, que é o quarto aqui de trás. Então, por isso que às vezes tem movimentação. Peço desculpa, mas o pessoal já tá acostumado a ver o Rodrigo aqui nas lives. Então tá show de bola. Vamos abrir essa porta então, inserir os núcleos. Aí até que enfim. Nossa, deu um trabalhinho essas missões, pegar esses núcleos, hein? Cura. Vamos nós. Certo, lá vamos nós. A toca. Bom. Vixe, o lugar é bem.
Ué, bugou? Ai. É, personagem. Não tá deixando eu mover? Você bugou. Aí. Nossa, pior que eu acertei certinho um monte de vez, né? Aí. Olha, a saída é ali. Mas como vamos chegar lá em cima? Então. Como vamos chegar lá em cima? Vamos continuar. Talvez haja algo nessa instalação que possa ajudar. Nossa, a gente vai ter que descer tudo. Vixe! Fudeu. Esmaga ele, Sam. Esmaga ele, meu filho. Pra dar outra cacetada, hein? Vai ver só. Sem munição. Vai! Agora eu vou extrair, ó. Aí. Tá, eu vou ter que... descer, não tem problema. Ai, doido. Cara, que doideira isso aqui. Bora, filho. Bora aqui. Arrebentar a porta. Ih, você que arrebenta a porta, não é eu não. Ixi. Fechou nós. Meu Deus. Pra cá, ó. Peguei um bonitinho. Pra cá não tem mais nenhum lugar pra ir, né? Acho que eu tenho que colocar ele aqui nessa... Aí. Estamos no caminho certo. Vamos procurar mais botes de céu. Beleza. Ai! Putz, velho. Ai! Rapaz, o negócio é tenso aqui, hein? Toma. Não. Caramba, velho. Acho que eu tenho que dar um pulinho, ó. Aham. Esperar o geyser bater de novo. Todos esses geradores é brutos, parecem tóxicos. Espero que nenhum dos nucleobots esteja usando isso. Eu acho que é aquele Victor que tá usando, né? Pra cá que a gente tem que vir. Não, é ali, ó. Achei. Aí, achamos o pequenininho aqui. Aí você vem pra cá, meu filho.
Olha, ele vai subir mais um pouquinho. Aí pegamos ele, agora ele vai junto conosco, né? Vem cá, meu filho. Isso aqui foi mais fácil. Isso aqui foi bem mais fácil, isso aqui. Aí desativamos o laser. Ah, agora vai as plataformas. Pra gente subir. Usar o painel, vamos lá. Usar o painel. Olha só, uma caixa de suprimentos, né? Deposite suprimentos bloqueado, cabeça, ó, bacana. Ei, essa é uma peça de armação de um nucleobot voante. Se construirmos a armação toda, ela vai nos levar até a saída. Top, hein? Vamos lá, vamos procurar o resto das peças do voante. Olha, será que eu vou ter outro coleguinha? Ai, agora eu, provavelmente eu vou ter o poder de voar, né? Olha que bacana. Nossa, me atrapalhei tudo ali. Que eu posso estar fazendo aqui, ó. Custo, pensa que isso é inimigo, doido. O que é isso aqui? Nada. Ué? Ah, será que eu tenho que voltar? Pegar algum bichinho? Aqui, ó. Nossa, que sacanagem isso aqui, hein? Nossa, quase morri. Esperar recuperar a vida, né? Aí pegamos o robôzinho. Extração imediata. Aí. Aí ele vai vir pra cá conosco. Vem cá, vem cá, vem cá. Aí, menininho. Obrigado. E aí, quer ver que a gente vai enfrentar um monstro aqui agora? Quer ver? Não foi o teto assim? Ih, sabia. Núcleos cromados. Alguns núcleos têm armação cromada que desviam e tiram rifle. Gire em torno deles no clubos para encontrar uma abertura na defesa. Oi. Extração. Aí, até que não foi difícil. Pensei que ia ser mais punk. Ih, vai vir outro.
Bora. Extração. Droga. Extração. Aí, bonito, hein? Bonito demais. E agora vermelho. Extração. Um a menos. Cara, bichinho é foda, hein? Agora tá ficando punk. Droga, tô sem munição. Extração. Bora. Aí, abriu a caixa. Vou lá abrir a ca... Ih, tem um lado certo pra abrir. Será que é a última parte? Quantas partes são? Duas de quatro? Nossa, são quatro partes. Eu não tinha visto. Eu não tinha visto. Pessoal, eu vou fazer o seguinte. Vixe, tem um robô aqui. Vamos fazer o seguinte. Eu vou estar encerrando o vídeo, tá bom, por aqui. No próximo vídeo a gente acaba pegando as outras partes do robô, né? A gente falta duas partes e a gente acaba prosseguindo com a história, tá bom? Gostaria de agradecer a todos que caíram de paraquedas aqui e pedir pra se inscrever, compartilhar e comentar, assim vocês me ajudem mais no crescimento do canal. Lembrando que essa série eu estou gravando em off pra eu publicar ela na semana do Natal, que eu vou estar de férias, e qualquer coisa também um pouquinho na semana do ano novo, né? Que eu também não vou estar aqui fazendo live no canal, que eu também faço live tanto aqui no YouTube e outras plataformas, o link está na descrição, como de todas as minhas redes sociais, tá bom? Pessoal, ficando por aqui, tudo melhor sempre, até o próximo vídeo, valeu, falou e fui!